Porco, cuidado com o fogo. É, Rudy. E aí, vai ser bom hoje? O dia que quer saber o que fazer, eu dei uma sugestão. Vamos abrir uma latinha. Óbvio. Abrir uma latinha. Hã? Aqui, ó. Esse é nosso anfitrião aí, ó, seu Paulo. Dá um alô pra aquele povo lá do sul aí, ó. E conta o que é bom do lugar aqui. Paulo de Deus, seu Paulo de Deus. É, tudo é bom, né? Pescar, tomar cachaça. Caçado de bodoque. Caçado de bodoque. Você não pode errar as latinhas, né, seu povo? Não, tem que acertar, né? Tem que acertar. Isso aqui é a caneta, né, daqui, né? É. Quem não estudou, né? Caneta de quem não estudou, capaz.